Glória a Deus, aleluia, bom dia, povo abençoado de Deus. Gravando mais um videozinho aqui, em agradecimento a Deus, amanheceu mais um dia, né? Só agradecer, feliz por mim, por você, pela família. Que Deus abençoe grandemente a tua família aí do outro lado, teus projetos. Glória, glória seja dada ao nome santo do Senhor Jesus Cristo. Se você puder, dê um joinha no vídeo aí, né? Se inscreva no canal. Vou estar sempre postando uma mensagem todos os dias, um videozinho aqui rapidinho, para meditação, para falar do amor de Jesus Cristo por mim e por você, né? O Senhor que vive para sempre, na minha e na tua vida, entrega tudo a Ele, teus projetos, tuas finanças, tudo porque o Senhor te ama infinitamente. O Senhor está de braços abertos para receber você, sua família, sua mãe, seu pai. O Senhor ama a todos no geral. O Senhor jamais, jamais rejeita um filho. O Senhor ama a todos, né? Nós que somos falhos, muitos falhos, né? Nós como seres humanos a gente temos os nossos pecados, porque santo, santo, santo é só um, é o Senhor Jesus que está na glória, mas está presente no meio de nós também. Graças a Deus, eu agradeço muito a Deus pela minha vida, por a sua vida que está aí do outro lado, né? A gente vai estar orando, vai estar intercedendo por cada pessoa que precisa de oração, assim como eu oro por vocês aí do outro lado, e você puder orar por mim também. Toda oração ela é bem-vinda em nome de Jesus, né? Vamos estar orando para que Deus fortaleça os nossos corações e os nossos dias, porque os dias que a gente estamos vivendo são dias difíceis, né? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa nossas dívidas assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos de todo mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para todo sempre. Amém. Senhor meu Deus, meu Pai, em tuas mãos, Senhor, eu entrego a todos que assistiram esse vídeo do outro lado e aqueles que também não assistissem, Senhor. Põe, Senhor, meu Deus, teu anjo de proteção na vida de cada um, na causa de cada um. Abençoa grandemente, Senhor, meu Deus, o celeiro, as finanças, Senhor, meu Deus. Não deixa que o pão falte, meu Deus, meu Pai, na casa de cada um. Que o Senhor, meu Deus, repreende em nome de Jesus, Senhor, meu Deus, todo mal que quer interceder para com os teus filhos do outro lado, Senhor, meu Deus, Pai Santo e amado. Só a ti, Senhor, meu Deus, aleluia, glorificamos e exaltamos, porque só o Senhor é santo, é o Deus que tudo pode. Entra na causa de cada um, Senhor, meu Deus, visita os hospitais, Senhor, meu Deus, as enfermarias, a UTI, Senhor, meu Deus, visita todos os profissionais, seja da saúde, seja da segurança, seja, Senhor, meu Deus, motorista, seja motoboy, seja, Pai Santo e amado Deus, enfermeira, técnico de enfermagem, Senhor, Pai Santo e amado Deus, passa com o teu anjo, Senhor, meu Deus, abençoando grandemente todas as profissões, Senhor, meu Deus, seja ela qual for, Senhor, abençoa grandemente, porque é de lá que sai o pão, Senhor, meu Deus, abençoado para com a tua, Senhor, meu Deus, serva o teu filho, Senhor, meu Deus, te agradecemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Meus irmãos, muito obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe. Não sei quando é que você vai assistir. Se for à tarde, é boa tarde. Se for à noite, é boa noite. Se for a parte da manhã, bom dia. Que Deus te abençoe grandemente. Que nunca te falte o que você necessita, porque o Senhor supre cada um de nós nas nossas necessidades. Glória a Deus, glorificamos, exaltamos o nome do Senhor, porque aquele que a gente serve é o Deus que nunca vai deixar faltar nada, é Ele que supre as nossas necessidades. Pai Santo e amado Deus, Ele é maravilhoso, Ele é o Deus que supre, Ele é o Deus que ama, Ele é o Deus que sustenta, Ele é o Deus que fala, Ele é o Deus vivo. Glória, glória seja dada ao santo nome do Senhor Jesus Cristo. Que você tenha um dia abençoado, uma semana maravilhosa, que Deus te abençoe grandemente do outro lado aí, porque eu estou aqui, né? Mas o Senhor está em todos os lugares. Ele é tremendo, Ele é fiel. Glória a Deus, te agradeço, que Deus abençoe. Até o próximo vídeo.